Olá, bem-vindo ao canal. Hoje, atendendo a sugestão da Dina Gobetti, eu vou ensinar como fazer essa braçadeira de cortina aqui, ó. Aproveitando presilhas de sandália, ó, fivela de sandália, ou cinto, né, bolsa. E eu vou fazer essa aula hoje, ó. Essa presilha para a amiga Dina Gobetti. Espero que ela goste. Então, vamos iniciar o nosso trabalho fazendo 10 correntes para iniciar. Fiz a laçada, agora vou fazer a primeira corrente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, agora eu vou contar 3 para virar, ó. 1, 2, 3. E vou introduzir aqui na 10ª corrente que eu tinha feito, ó. Vou pegar só nessa perninha de fora aqui, ó. Aí eu vou fazer as 11 correntes, os 11 pontos altos aqui, ó. Para dar início ao nosso trabalho. Terminei os 11 pontos altos, eu vou fazer 3 correntes para virar. As 3 correntes já conta como um ponto alto. Agora eu vou trabalhar ponto sobre ponto aqui, ó. E eu vou fazer 6 carreiras desse jeito aqui, ó. 6 carreiras de pontos altos aqui, ida e volta aqui, ó. Eu terminei as 6 carreiras, ó. Ficou assim, ó. Agora, vamos contar aqui na terceira carreira, que é 1, 2, 3. Aí eu venho aqui, ó. 3 carreiras, ó. 1, 2, 3. Aí na junção dos pontos aqui, ó. Eu vou contar 5 pontos, ó. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pontos. Aqui no 6º ponto, eu vou introduzir a fivela. Ó, o pino da fivela. 1, 2, 3, 4, 5. No 6º ponto. Ó. Aí eu vou passar aqui, ó. Tá um pouco mais largo que a fivela, mas a intenção é essa mesmo, porque a cortina da nossa amiga Dina é grossa, então tem que ser uma braçadeira um pouquinho mais larga, né? Ó, então eu passei aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Dobrei, eu passei aqui. Dobrei. Ó, eu passei aqui o pino, né? Eu mudei o lugar de gravar, que tava muito escuro, ó. Então, eu introduzi aqui, olha lá, ó. Ficou assim, ó. Agora, eu vou fechar essas duas partes aqui, ó, com ponto baixo. Como aqui ficou na contramão pra mim, ó, né? Se eu virar ali, vai ficar na contramão. Escapou o último ponto aqui, deixa eu prender aqui. Ó, então, como aqui ficou na contramão, eu tenho que trabalhar da direita para a esquerda, porque eu sou destra. Então, eu vou soltar a laçada aqui, ó.
Vou pegar o primeiro ponto aqui do lado de cá, ó. O primeiro ponto alto aqui, ó. E vou pegar a laçada lá, ó. Vou pegar a laçada, ó. Pronto. Agora, eu vou fechar aqui, ó. Unir ponto com ponto aqui, ó. Fiz o primeiro lá, vou pegar o segundo aqui com o segundo de lá, ó. Eu vou unir os pontos aqui agora, ó. Com ponto baixo. A linha tá com um nó ali, mas nada que atrapalhe, ó. Então, eu vou prender aqui ponto com ponto, ó. Até chegar lá no final. Ponto com ponto. Ficou assim, ó, unir, né? Ficou assim, ó. Agora, nós vamos começar a trabalhar com as pérolas, né? Como tem 11 pontos, eu vou fazer... Virar aqui, assim mesmo. Vou fazer um, dois, três correntes pra virar, ó, contando como um ponto alto já. Vou fazer um... Dois. Três. Contando quatro, né? Que a corrente foi um. Cinco. Cinco pontos altos, ó. Ficando assim, ó. Acho que vai ser difícil pra vocês visualizarem, porque é preto. Mas é simples, ó. Então, eu fiz três pontos altos aqui, ó. Três, não, cinco. Agora, eu vou pegar uma pérola, ó. Eu vou pegar uma pérola e vou introduzir a agulha nela, ó. E aqui no sexto ponto alto aqui, ó, embaixo, eu vou introduzir a agulha lá, ó. E já vou puxar passando por dentro da pérola, ficando assim, ó. Ó. Aí, eu prossigo normalmente aqui, ó. Faço mais os cinco pontos altos restantes aqui dessa carreira. Eu deveria ter feito na linha clara para vocês verem melhor, mas eu quero fazer aqui no preto para poder realçar a pérola aqui, ó, e a fivela, né, de strass. Por isso que eu quero fazer no preto. Aí agora coloquei a primeira pérola. Agora a próxima carreira eu faço, ó, três correntes para virar aqui novamente, ó, dois, três. Viro, ó. As três correntes já conta como um ponto alto. Vou fazer os 11 pontos altos aqui, ó. Até chegar no final da carreira. Aí, ó, agora eu faço três correntes para virar novamente. Aí já conta como um ponto alto, ó. Faço um, dois pontos altos, três pontos altos, quatro, cinco. Ó. Aí vocês não vê mesmo, hein, olha. Mas é muito simples, eu acho que só a explicação aqui já vai dar.
Agora, eu vou pegar a pérola novamente, ó. Vou introduzir a agulha. Vou introduzir a agulha lá no sexto ponto, ó, no sexto ponto alto. Já puxo aqui lá por dentro da pérola e fecho com o ponto baixo. Ó, eu fecho com o ponto baixo. Ó. Prossigo. Fazendo cinco pontos altos restantes. Faço as três correntes para virar, já conta como um ponto alto, né? Faço um, dois, três, e vou até o final, né? Essa carreira, eu vou até o final, os 11 pontos altos até o final. Vocês estão entendendo? É uma carreira com pérola. A carreira do lado direito tem pérolas. A carreira do lado esquerdo, do lado avesso, né? Não tem pérolas. Então, a partir do momento que começamos a colocar a pérola, aí tem o avesso e o direito. E olhar pela fivela também. Ó. Observem para vocês verem que, ó. A fivela tá aqui, né? Então, ela botou aqui, ó. Ó. Então, essa é a carreira do direito, ó. Essa aqui é o avesso. Aí, eu vou prosseguir aqui, ó. Uma, duas, três correntes para virar. Já conta como um ponto alto. Essa pérola aqui que eu pus aqui tá maior, gente, foi distração. Aí, eu vou fazer, ó, os cinco pontos altos aqui. Quatro. Cinco. Vou colocar a pérola novamente. Ó, eu introduzo a agulha na pérola, ó. Vou aqui no sexto ponto, ó. Vou introduzir lá na corrente de base do sexto ponto, ó. Eu puxo, ó. Fecho o ponto baixo. E prossigo, ó. Então, é assim, ó. O avesso não tem pérola. Só o direito, é uma sim, uma não, uma sim, uma não. E observem bem quando vocês for começar, para começar a fazer do lado certinho. Três correntes para virar. Vou começar a próxima carreira. Ó, essa é a vez. Eu terminei aqui, ó, ficou... Deixa eu medir para vocês verem aqui, ó, ficou um palmo. Um palmo e cinco dedos aqui, ó. Como a cortina dela é grossa, eu fiz desse tamanho. Então, chegou aqui, ó. Finalizei aqui com a carreira que tem a pérola. Eu vou arrematar aqui, porque eu ainda vou fazer um acabamento aqui nas laterais aqui, ó. Então, eu vou começar de cá e vir assim, ó. Esconder a ponta aqui.
Ó, agora eu vou começar aqui, ó, fazer um acabamento aqui em volta aqui, ó. Eu vou começar aqui, ó. Ó. E aqui eu vou fazer ponto baixo aqui em volta aqui, ó. Vou fazer dois pontos baixos dentro de cada vão desse aqui, ó. Dentro de cada... Ó, vou fazer... Um... Dois. Um. Faço um no meio daquele, da junção aqui, né? Aqui, ó. Um. Dois. Um aqui nessa junção. Ponto baixo, viu, gente? Um em cada junção. E dois em cada vão aqui, ó. Um. Dois, um na junção. E um, dois. Então, eu vou fazer isso aqui, ó, em volta de todo o trabalho aqui, ó. Eu vou... Dar a volta até chegar do lado de cá, ó. Pra ficar forte aqui, ó. Já cheguei aqui, ó. Ó. Agora eu vou arrematar. Arrematar aqui pra gente ir pra próxima etapa, que ainda não acabou não, viu? Ainda tem mais algo a ser feito ainda. Esconder a ponta aqui, ó. Ó, agora, ficou assim, ó. Aqui fica parecendo que um lado tá maior do que o outro, é porque a tira aqui é grande, né? É maior que o a abertura aqui da argola. Então, eu vou fazer aqui uma tira aqui com um, dois, três... Quatro pontos altos aqui, ó. Aliás, eu vou fazer só com três, porque a hora que eu subir a corrente aqui, já conta como um ponto. Então, eu vou subir, ó, fiz três correntes, ó, uma, duas, três pra subir, ó. Vou pegar aqui na segunda. Na terceira, quer dizer. E vou fazer... Quatro pontos altos aqui, contando como um ponto alto, as três correntes. Ó, dessa forma aqui, ó. Agora, eu vou trabalhar aqui em carreiras de ida e volta. Até o tamanho necessário ali. Ó, eu já fiz aqui, ó, o tanto que eu preciso aqui, ó. Eu preciso envolver aqui assim, ó. Isso aqui é uma presilha aqui, ó, onde vai segurar a ponta da que vier aqui pra abotoar aqui, ó. Então, eu vou fechar ela aqui, ó, normalmente aqui. Terminei, vou fechar, ó. Vou fazendo aquele processo aqui, ó. Como a linha tá do lado de lá, eu vou passar a agulha aqui, ó. Vou puxar essa laçada pra cá, né, pro meu lado aqui. Pra dar certo aqui, ó.
dou uma corrente. E aí, eu vou fechar, ó, ponto com ponto. Ó, dois. Três. Quatro. Aqui eu fiz só quatro pontos altos aqui, ó. Arrematar agora. Vou esconder essas pontas aqui, tanto daquela de lá quanto essa daqui, ó. Agora, essa daqui também, vou esconder também. Agora eu viro ela assim, ó. Ó, ficou assim a presilha. Agora eu vou passar aqui, ó, aqui dentro. E ela vai funcionar aqui, né, pra prender a ponta da abraçadeira aqui, ó. Bom, então tá pronto, né? Agora vamos ver o resultado final aqui, né? Como a cortina da nossa amiga Dina é uma cortina grossa, né? Eu trouxe aqui uma toalha de banho pra se... Dobrei ela aqui, uma toalha pra simular a cortina dela, né? Então eu vou colocar assim, ó. E vou abotoar aqui como se fosse a cortina, ó. Então, eu vou juntar, ó. Ó, aqui eu posso abotoar aqui na mesma, no mesmo lugar que tá. Não, eu vou abotoar na carreira de baixo, né, que tá a pérola pra dar certo, ó. Desta forma aqui, ó. E agora, aquela presilha que nós fizemos, ela tá cá atrás, deixa eu passar ela pra cá pra mostrar pra que serve. Ó, eu acho que a minha presilha ficou um pouco larga, né? Ela teria que ser mais justa, mas já deu para vocês entenderem, ó. Então, suponhamos que sobre uma ponta muito grande, né? Essa presilha vem aqui, ó, para segurar aquela ponta aqui, ó. Para ela não ficar passando para fora, não ficar caindo. Mas vocês vão fazer ela mais justa aqui, ó. Então, ficou assim aí, ó. Fica muito chique, ó. Suponhamos que aqui seja cortina, ó. Olha só que lindo que fica, né? E fica muito luxuoso, olha só. Ó. Essa presilha aqui ficou larga, ó. Vou fazer ela mais justa aí, ó. Então, ficou assim, ó, a nossa braçadeira de cortina. Ó. Espero que você tenha gostado dessa dica de hoje. Se gostou, deixa seu like. Se você tá visitando o canal, é a primeira vez, se gostou, se inscreva. Clica no sininho para receber as notificações. E gratidão a todos vocês que estão sempre me apoiando e prestigiando com o tempo de vocês. Deixe a sua sugestão que você gostaria de ver aqui no canal. Na medida do possível, eu vou atender a todos. Alguns projetos demoram mais para ser elaborado. Mas, com um pouco de paciência, eu vou atender a todos. Gratidão a todos. Fiquem bem, fiquem em paz. Até a próxima. Tchau.